Fala pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Quem fala aqui é o corretor de César, da Ueta Gomes, corretor na Estância Turística de Biúna. Trago para vocês hoje uma chácara top, pessoal, em condomínio fechado, condomínio alto padrão. Aqui você vai ver uma chácara impecável, pessoal, mais ou menos 250 metros de área construída, área gourmet, piscina 4x8. Tem um lindo lago do condomínio na parte de baixo também. Fica no lugar privilegiado aqui nesse condomínio, pega sol o dia inteiro, essa chácara também. Sistema de placa solar tem essa casa, uma casa com design diferenciada, pessoal. Aqui você vai contar três dormitórios nessa casa principal, sendo uma suíte, sala com três ambientes, cozinha. Lugar incrível, pessoal, para quem procura algo em condomínio fechado. O valor de condomínio aqui é R$ 550 por mês. O valor desse imóvel hoje está saindo R$ 890, escritura definitiva, documentado 100% documentada. Estamos aqui menos de 300 metros da rodovia Mogi-Nacal, a 86 km do centro de São Paulo, próximo à Piedade também. Condomínio top, pessoal, aqui na região. Aqui a área do terreno são 1.785 metros quadrados. Para debaixo tem um pregado para as crianças, pomarzinho também. O sistema da placa solar tem que estar ali, que eu falei para vocês. Tá chegando aqui para mostrar com detalhe como que é linda essa chácara, pessoal. Estacionamento aqui para mais ou menos 10 carros cabe nessa rampa aqui de acesso. Chácara incrível, pessoal. Você procura chácara aí em condomínio fechado, próximo à Piedade, próximo ao centro da cidade de Biúna também. Segurança 24 horas. Vou ver aqui, ó. Tem um maracujazinho aqui plantado nesse alambrado. Chácara toda cercada de alambrado. Na parte de baixo tem um portão de acesso que dá no lago do condomínio também. Lago ali para pesca, o pessoal curtir, fazer caminhada nessa região. A vantagem dessa chácara, pessoal, é que os dois lados do fundo e da frente dela tem mata fechada, né? Então não tem vizinhos laterais, não, só na parte da frente, e para o fundo é o lago com a reserva também. Então você não vai ter vizinho nem nas laterais, nem na parte de baixo, só na parte da estrada, a parte de cima que vai ter vizinho. Tem essa hortinha aqui perto da porta da sala, dá para plantar bastante hortaliça aqui também. O proprietário plantou umas alfacinhas, tem hortelã aqui também. E deu pra fazer um paisagismo bem legal. Estão vendo aqui a imagem por cima, vocês veem como ela é envolvida com árvores nativas dos dois lados da chácara.
Embaixo tá o lago que eu falei pra vocês. Chácara toda gramada, aqui tem esse chino pergolado aqui, ó. Para as uvas, barreira de uva, né? Chácara 1.785 metros, né? Toda 100% aproveitável. Piscina, tá o sistema de aquecimento também da piscina. Internet fibra ótica já tem instalado também nesse local. Vamos ver aqui na parte de baixo a parte do pomar, antes da gente estar conhecendo a casa por dentro. Tem um limãozinho aqui, ó, limão siciliano. Aqui, ó, já vi pezinho de jabuticaba. Vai ter pezinho aqui de pêssego. Bastante pé de frutos aqui. Vou estar mostrando para vocês aqui. Vamos ver que eu reconheço algumas plantas desse pomar. Pezinho de goiaba aqui, ó. Ah, não é para goiaba que carrega também. Tem mais espaço para fazer mais, plantar mais frutos. Na frente aqui vai ter um pezinho aqui de caqui. Aqui, né? Isso aqui é pêssego. Pezinho de jabuticaba carregado aqui também, ó. Pegar um aqui para ver se está boa. Aqui embaixo tem um pregal de cama elástica, tem umas gangorras aqui também. Olha o design dessa chácara, pessoal. Quem procura uma chácara aí até 890 mil. Mais uma opção para vocês aí. Então, tá vendo mais uma vez aqui essa parreira de uva aqui também. As laterais e a frente são de alambrado. Aqui é envolvido com essa dois lados da árvores nativas também, área de preservação, então aqui não vai, nunca vai ter vizinho do lado direito nem do lado esquerdo. Tá entrando aqui na casa, dentro da casa aqui pra gente conhecer a casa. Aqui tudo num tijolo ecológico, uma casa rústica moderna, né? Aqui ó, tem uma sala com três ambientes, tem aqui a cozinha americana também. Tô mostrando pra vocês com detalhe aqui como é legal essa chácara, pessoal. Tem a lareira lá no fundo também. Design incrível. Tem as luminárias aqui, ó. Pé direito alto. É uma chácara para quem gosta de chácara diferenciada. E quer dentro do condomínio também. Tem um piso aqui, um piso mais escuro. Até para limpeza bem mais fácil de limpeza também. Que a lareira aqui, ó. Tempo de frio aqui faz toda a diferença essa lareira aqui na região. Duas portas aqui grandes aqui, ó. Porta de correr que dá acesso à varanda. E da varanda acesso também à parte da piscina e a parte debaixo do condomínio. Ele fica no ponto que privilegiado, pega sol o dia inteiro. Olha lá a sala. Também a sala. Vamos estar entre aqui sentindo os dormitórios. Lembrando, são três dormitórios, sendo uma suíte. Banheiro social. Vamos estar entrando no primeiro dormitório aqui. Estrutura aqui de laje, essa parte aqui. Luminária embutida aqui no forro. Tem esse banheiro social de suporte aqui de quem está na sala, cozinha ou no dormitório que não tem a suíte. Tem esse banheiro de suporte. Tô entrando aqui no segundo dormitório. Agora entrando no terceiro. E último dormitório. Vamos ver aqui na parte da varanda. Olha o visual que a pessoa que está aqui na sua varanda, tem espaço para rede também, redada. A piscina tem um sistema de aquecimento solar ali, ó. Tá ali em cima da área gourmet, vou estar mostrando para vocês um detalhe daqui a pouco. Olha o visual aqui, ó. Estamos vendo aqui a
Um detalhe por cima aqui também da design dessa casa. Tem a piscina aqui, tem a prainha, tem hidro também. Estão vendo aqui a parte do lago aqui embaixo. Tem um portãozinho que sai aqui, o pessoal pode caminhar em volta do lago, pescar. Tem todo esse área de lazer também aqui embaixo. Bem reservado também esse condomínio aqui na região de Ibiúna. Tá descendo aqui para vocês verem com detalhe. Aqui tem as plantinhas aqui sentido a escada, lateral da escada. Não consigo identificar essa plantinha aqui, parece ser uma azaleia, se eu não estiver enganado. Se for azaleia fica bem florida, fica bonita no tempo que florir. Aqui embaixo está a área gourmet. Vou estar mostrando para vocês a área gourmet daqui a pouco com detalhe. Agora vamos tá vendo a parte da piscina. Tem dois banheiros sociais aqui de suporte nessa parte de baixo também. Pedra mineira aqui em volta, envolvida na piscina também. Estamos vendo a piscina, piscina de vinil. Lembrando, aquele que não é inscrito, se inscreva no nosso canal, pessoal. Deixe seu like, fortalecer o canal. Qualquer dúvida, qualquer mais informações, está à disposição para o nosso WhatsApp também aqui, nossas redes sociais. Estão vendo aqui a área de serviço, fica aqui próximo à área gourmet. Estão vendo aqui dois banheiros social que atende essa parte da área gourmet aqui. Tem forno de pizza, tem forno de pão, churrasqueira. Um espaço da área gourmet top aqui, pessoal, também. Vamos ver, né, com detalhe. Ó, visual incrível. Essa chácara também. Estamos vendo agora aqui mais um pouco de imagem do drone. É isso aí, pessoal. Esse foi o vídeo. Qualquer mais informações, detalhes sobre esse imóvel, qualquer outro imóvel, estaremos à disposição pelo nosso WhatsApp, nossa página Oita Gomes, nosso Instagram também é o Oita Gomes Oficial. Quem conseguir, segue a gente lá para dar essa força também. E qualquer dúvida, pessoal, pode me chamar aí, estarei à disposição de vocês. Deus abençoe vocês. Uma ótima semana, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.